Fundos imobiliários, aquela opção bem bacana para quem quer investir em imóveis com pouco dinheiro, receber dividendos mensais, ganhar renda extra sem precisar trabalhar e ser sócio dos maiores empreendimentos do Brasil. Que tal, hein? Hoje a gente vai embarcar em alguns deles para ver o que, os analistas estão indicando. Bora nessa? Fala, meu amigo Diorudo, bom demais da conta, manda real aqui pra mim, ó. Você tá na turma dos que venderam os fundos imobiliários por causa da alta da Selic, ou você tá no movimento contrário, aproveitando a oportunidade pra comprar barato e dar aquela reforçada na sua carteira? Diz nos comentários e chega no like pra gente aprender junto a investir direito. Se inscreve aqui no nosso canal e bora juntos, meu amigo Diorudo. Com a taxa Selic nas alturas, a turma tá desanimando da renda variável, viu? Já que os investimentos mais seguros, como o da renda fixa, estão dando um bom retorno. Só que o aumento da Selic não significa que você deveria desistir da renda variável não, meu amigo. Os fundos imobiliários, por exemplo, né, que podem te trazer gratas surpresas. Porque pensa na dinâmica, ó. Renda fixa mais atrativa, o pessoal tira dinheiro da bolsa. E essa saída faz o preço das cotas de vários fundos caírem. Então, para quem tá entrando agora, claro que é mais legal pagar mais barato, concorda? O valor patrimonial somado de todos os FIIs da bolsa tá em 189 bilhões de reais. Enquanto isso, o valor de mercado deles tá em meros 143 bilhões, ou seja, né? O PVP do mercado nesse momento é de 0,75. Sem contar uma excelente relação chamada yield on cost, já ouviu falar? Ou seja, né? Você pode receber uma boa proporção em dividendos comparado com o que você pagou no preço da cota. De qualquer forma, a verdade é que teve um aumento em que muita gente vendeu as cotas que tinha. Foi o que aconteceu no final do ano passado. Olha aqui esse gráfico de um ano do IFIX, que é o indicador que mede o desempenho dos principais fundos imobiliários. Você tá vendo que teve uma queda feia em outubro e novembro do ano passado, né? Só que a partir dessa data, o IFIX se recuperou, mas ainda 9% abaixo do que estava antes do pico histórico lá em 2020. Mas agora eu quero te falar dos fundos imobiliários que os analistas estão falando bem. Com aquela ressalva de sempre, nunca compre nada só baseado no que os outros estão falando para você. Faz a sua análise aí, vê se é para você, se é o seu momento, se o seu momento permite, se faz sentido dentro da sua vida financeira, porque renda variável tem risco, né? Então é sua responsabilidade diversificar por aí e cuidar bem do seu dinheiro, beleza? A equipe da CNN compilou as indicações de FIIs de 8 corretoras e bancos e o primeirão da lista, o mais indicado com 6 indicações, é o Bresco Logística, BRCO11. O Rodrigo Crespi, da Guide Investimentos, entende que esse fundo tem um dos melhores portfólios logísticos da indústria e completa dizendo que as iniciativas da gestão voltadas para o crescimento orgânico do fundo apontam para uma janela de oportunidade atrativa para os investidores. Esse fundo de tijolo que investe em propriedades comerciais e galpões tem um patrimônio líquido de 1,8 bilhão. São 10 imóveis no total, distribuídos em 5 estados: Minas Gerais, Paraná, Rio de Janeiro, Rio Grande do Sul e São Paulo. A vacância, que não é essa vaca aqui que o Brunão, nosso editor, teme em colocar aqui em todos os vídeos, não é na de vaca, não, é de vago, vem de vago, né? Deixar sem alugar. Pô, Brunão. Ela aparece aqui nesse gráfico em barras azul escuro e amarelo e é baixinho, olha só. Se a gente olhar o gráfico da cotação, a gente vai ver uma valorização de 2,34% em 12 meses. Mas e quem aproveitou a baixa do mercado em outubro e novembro para investir nesse fundo? Teve quem, por exemplo, acertou o fiofó do mosquito do cavalo do bandido, sabe? Comprou justamente no dia 26 de novembro. Claro que é impossível você ficar acertando isso recorrentemente, então a ideia é que você invista um pouquinho a cada mês em vários fundos diferentes, um fundo por mês, por exemplo. Mas quem comprou na baixa conseguiu um precinho camarada ali, R$ 84 na cota, o que dá uma valorização de quase 21% até o dia que eu tô gravando esse vídeo. Mesmo que você tenha conseguido só a valorização de pouco mais de 2%, que aconteceu em 12 meses, isso não é um grande problema não, champs. Claro que depende muito do objetivo que você tinha ao investir nesse fundo. Porque renda variável não é o lugar de você colocar o dinheiro que você precisa no curto prazo. Se você cometeu a besteira de investir a sua reserva de emergência nesse fundo em agosto e precisou pegar a sua grana agora em novembro do ano passado, o seu prejuízo foi de quase 19%. Mas se você investiu o seu capital de risco nesse FII e a sua grana tá lá até hoje, faz um ano, a rentabilidade foi aquele pouco mais de 2%. Mas o lance é que mesmo que o preço da cota de um FII continue ali estagnado por um bom tempo, o legal é você considerar também o dividend yield do fundo. Esse Bresco Logística, por exemplo, tá com DI
CDI-Y de 7,16% nos últimos 12 meses. E outro indicador interessante para você olhar é o PVP, que a gente falou no começo do vídeo, que nesse fundo está em 0,88. Isso significa que o preço de mercado da cota está abaixo do valor patrimonial. Estaria com 12% off, vamos falar assim? Mas tem uma ressalva aqui para você, tá? A análise desse indicador PVP é mais precisa nos fundos de papel, ao contrário desse aqui que é de tijolo. Isso porque a avaliação do valor patrimonial de imóveis é bem mais subjetiva, porque ela depende de critérios e das premissas usadas pela avaliadora do próprio fundo. Fazendo uma analogia simplória aqui para você entender, ó. Sabe quando você chama dois corretores diferentes e cada um dá um valor mais maluco que o outro pro seu imóvel? Então, é porque o negócio é subjetivo mesmo, não tem jeito. O lado menos interessante do BCRO11 é que é um fundo mais novo, né, com um IPO feito em 2019. Quanto mais tempo um ativo tem de bolsa, melhor a gente conhece sobre o próprio ativo, sobre o fundo e sobre a gestão dele. O segundo FII aqui da nossa lista, indicado por 5 dos 8 analistas, é aquele que eu vou falar, mas só depois de você se inscrever aqui na nossa lista VIP do Telegram, porque lá a gente publica conteúdo sobre educação financeira e investimentos todos os dias. Clica aqui em cima, acompanha a gente lá no Telegram, tá bom? Já foi lá? Vai lá, hein? Então tá bom. Esse FII aqui é o CSHG Real Estate HGRE11, que tem um patrimônio líquido de 1,9 bilhão. Esse é um fundo de tijolo voltado para lajes corporativas, que são os escritórios comerciais. São 21 propriedades, 17 delas no estado de São Paulo, 2 no Rio, 1 no Rio Grande do Sul e 1 no Paraná. Só que aqui que vem a treta. A vacância nesse fundo é considerada grande, que você tá vendo aqui nas barras azul, escuro e amarelo. Veja você que quase sempre ela tá acima de 25%, o que impacta nos dividendos que você recebe aí do seu lado, claro. Já a valorização da cota em 12 meses foi de 4,7%. Mas se a gente considerar o período que começou naquela braba baixa lá de dezembro, a valorização foi de 26%. Já o dividendo yield dos últimos 12 meses, 7,66%. E esse fundo estaria com 14% off. O valor patrimonial da cota é de R$ 162,00, mas ela está saindo por R$ 139,75, o que dá um PVP de 0,86. Claro, né? Lembra da nossa consideração de PVP para FII de tijolo, beleza? Terceiro FII aqui da nossa lista, CSHG Recebíveis Imobiliários HGCR11, que tem um patrimônio de R$ 1,5 bilhão. Esse é um título de papel que investe principalmente em títulos de dívida imobiliária. Ou seja, né, é um FII de papel. Sabe os famosos CRIs, os certificados de recebíveis imobiliários? Então, para você investir sozinho em CRI, tem riscos, né, porque eles não têm garantia do FGC. Num fundo de papel como esse, tem vários CRIs ali escolhidos estrategicamente, o que diminui o seu risco. Como é um FII de papel, ele não tem imóveis físicos, então não precisa enfrentar o risco de vacância. O PVP desse fundo já tá mais alto do que os que a gente viu até aqui, né? Ou seria mais realista? De qualquer forma, ele não tá caro também não, né? Um PVP de 1,02, as cotas então estão sendo negociadas praticamente pelo valor patrimonial delas mesmo. Nos últimos 12 meses, a valorização desse fundo foi de 1,5%. Pouquinho, né? Isso é para você lembrar que FII não é renda fixa. Olha aqui esse gráfico da Você SA mostrando a lapada que vários FIIs têm tomado nesses tempos, sobretudo os FIIs de papel. Isso porque em tempos de inflação, ação alta aumentam a chance das corretoras e incorporadoras não honrarem com o pagamento dos CRIs. Apesar de que quem comprou esse fundo no dia 26 de novembro já conseguiu uma valorização de 4,15% até agora. Mas você quer ver um exemplo de que valorização nem sempre é o fator mais importante? Olha o dividend yield desse fundo, 12,04%. E lembra que é líquido, viu? O rendimento de fundo imobiliário é líquido, ao contrário da renda fixa em que incide imposto de renda. Agora pensa aí um pouquinho numa coisa, ó. Você tá vendo que de janeiro de 2021 para cá, o dividend yield desse fundo vem subindo? O que será que faz o DY de um FII subir, hein? Bom, isso pode acontecer por alguns motivos. Por exemplo, quando o preço cai e o dividendo por cota se mantém, o dividend yield então vai subir. Olha um exemplo aqui para ficar mais claro para você entender isso. Imagina uma cota de R$ 100 que pagou R$ 10 em dividendos nos últimos 12 meses. Quanto é o DY? Bom, R$ 10 é 10% de 100, né? Então, nesse exemplo, DY igual a
10%. Mas e se a cota desvalorizar, caindo para R$ 90,00, mas o valor pago em dividendos continuarem sendo os mesmos R$ 10,00? R$ 10,00 é cerca de 11% de 90%. Então, com a queda da cota, o DY subiu para 11%, sacou? Uma coisa que faz uma cota desvalorizar é a Selic alta. Como a gente falou, quando a Selic sobe, muita gente migra para a renda fixa, derrubando a cotação dos fundos imobiliários. Só que o aumento da taxa Selic impacta os FIIs de mais uma maneira. Isso porque muitos recebíveis imobiliários estão atrelados à inflação ou ao CDI, que é o mesmo valor da Selic. Inclusive, olha aqui a distribuição do próprio portfólio do HGCR. Quase metade ali atrelada à inflação e a outra metade ao CDI. E aí, quando elas sobem, os recebíveis geram um retorno maior, aumentando o lucro dos fundos de papel, fazendo o DY aumentar também. Você tá vendo porque o aumento da Selic também não é aquele pesadelo para os FIIs, como muita gente pensa? Um ponto que pode ser considerado negativo nesse fundo é a taxa de performance, 20% do que exceder 110% do CDI. Em quarto aqui na nossa lista está o Capitânia Securities 2, né? O CPTS11, que tem um patrimônio líquido de 2,6 bilhões. Esse também é um fundo de papel que investe em recebíveis do setor imobiliário. Então ele não tem imóveis físicos no portfólio, nem precisa lidar com risco de vacância. Mas o que chama atenção nesse fundo aqui é a alocação. Se você está procurando um fundo de papel puro, né, que investe bem forte em CRIs, talvez não seja a opção. Porque mais de 34% dos ativos desse fundo estão alocados em outros FIIs, então parece mais um fundo de fundos, né? Um FOF do que um fundo de papel de verdade. E a valorização da cota, como é que ela tá nos últimos 12 meses? Bom, na verdade foi uma desvalorização, né? Em 12 meses ela caiu 8,57%, uma pancada. E agora o PVP tá em 0,96, o valor patrimonial por cota, 93,39, e ela tá sendo negociada por 90. Já o Dividend Yield, que é um dos indicadores que os investidores mais ficam de olho, saca só, ó, 14,23%, certamente bastante impactado pela queda na cota. Mas não só, né? Porque até setembro de 2020 o dividendo por cota vinha caminhando ali na casa dos 60, 70 centavos, mas em outubro veio um dividendo de 90 centavos e de novembro pra cá nunca foi menos de um real. Chegamos agora no quinto da nossa lista, o VBI Prime Properties, PVBI11, que é um fundo de tijolo com patrimônio líquido de pouco menos que R$1 bilhão. Mas atenção, porque além de ser um FII bem novo de 2020, no portfólio tem apenas 4 imóveis. Tudo bem que são imóveis bacanudos lá em São Paulo, né? Lá na região dos Faria Limers. São apenas 16 locatários no fundo. Na questão da vacância, não tem tido problema ultimamente. Olha aí, ó. Que nesse gráfico não tem nenhuma barra na cor azul escuro ou amarelo. E vamos ver o gráfico da cotação dele. Valorização de 1,65% em 12 meses. É claro, teve gente que acertou e comprou o fundo justamente lá no dia 23 de novembro. Quem fez isso tá com uma valorização de 15% até o momento. O PVP tá em 0,96, mas é um FII de tijolo, então lembra das ressalvas. Dividend Yield também não tá ruim, 7,02%. Manda real pra mim agora, ó, o que você pensa dos fundos imobiliários? Qual deles você tem aí na sua carteira? Escreve aqui, ó. Ou se você acha que investir em FIIs não é uma boa, também comenta aqui pra gente. E eu vou deixar pra você a lista completa desses FIIs na descrição pra você acessar. Beleza? E pra você que tá começando agora com fundos imobiliários, eu quero deixar esse vídeo aqui do lado que a gente gravou com o professor Mira lá da Me Poupe, que o pessoal adora. E a gente se vê do lado de lá, hein? Valeu, tudo de bom. Tchau.